Fala, galerinha! Rafael Oliveira, diretamente da Nova Zelândia, a ilha pequenininha da Austrália, certo? Aquele nordestino que veio lá do Ceará pra Nova Zelândia e aqui ficou pelo lado da legalidade. Seja muito bem-vindo a mais um vídeo. Galerinha, é o seguinte, é do jeito que tá aqui no título do vídeo, eu acho, eu tenho certeza que é um dos vídeos mais esperados aí. Muita gente me perguntando quando é que a fronteira vai abrir, quando é que isso vai abrir, e eu só protelando, dizendo que eu ainda vou descobrir, que tinha alguma informação que tá trazendo, entendeu? Porém, tem uma novidadezinha top pra vocês. Eu tava dizendo que mais ou menos a Nova Zelândia podia abrir mais ou menos... Só baixar um pouquinho o som aqui, rapaziada. Entendeu? Eu tava direto protelando, dizendo que a Nova Zelândia ia abrir as portas talvez em outubro, essas coisas, entendeu? Porém, eu tava quase certo. Galerinha, não liga a minha garagem, tô na minha garagem aqui, improvisado. Gilzão tá como na contenção, homem bala aí, ó. Mexeu aí, caiu um torpedo, vem até do Paquistão, a galera desce de helicóptero. Não. Tá entendendo, rapaziada? O negócio do Gil aí é zonzo. Novidade boa, né, rapaz? Novidade boa pra rapaz. Muito nego dizendo, pô, meu irmão, tava querendo sair dessa porra do Brasa, mas não tem canto pra ir, tudo fechado. Começa, o pessoal a orar, tá de greve. Começa a botar o joelho no chão aí que tem novidade boa. Hoje tem novidade. Hoje tem novidade, rapaziada. Na moral, vamos lá. Eu sou um cara que... Eu dou a palavra, eu cumpro. Eu sou um cara que eu sou autêntico. Só pros autênticos, só pros honestos, só pro que anda na palavra de Deus. Usa o comentário aí e diz aí qual é o mês que tu acha que a Nova Zelândia vai abrir, o negócio vai estourar, vai botar pra descer e andar. Vai lá no comentário agora que tu tá me assistindo, aproveita, continua me assistindo e coloca no comentário. Se você não é inscrito, também, se inscreve no canal, me assistiu uma vez, duas vezes, três vezes. Guarda a timidez, guarda a vergonha no bolso. Aperta o botãozinho vermelho aqui embaixo aí, já se inscreve. Deixa aquele likezinho, se tá me assistindo, já clica na abazinha, já corra comentário, coloca alguma coisa, entendeu? Lembrando que quem trouxe essa informação aqui foi o menino Gil, não foi, Gil? O Gil é dos caçadores, rapaziada. Não tem aquela parte do exército que é dos caçadores, né? Lá do Ceará, do 23BC, é dos caçadores aí. O cara vê alguma coisa, as antenas ligou, cai logo pra cá. Então é isso aí, Gil. Gilzão, é o seguinte. Vamos mostrar pra rapaziada? Tem que jogar no canal, né? Eu vou jogar, mas eu preciso do celular pra mostrar pelo menos a telazinha pra rapaziada aqui, pra dizer, pra mostrar o que é. Rapaziadinha, é o seguinte... O Gil, eu pelo menos, eu falo por mim, eu não sei ler nem escrever, certo, rapaziada? Sou analfabeto. É, até o momento eu não tenho certificado dizendo que eu sei ler e escrever. O Gil também. Então, se você tem um certificado é que você sabe, se você não tem, não sabe, né? Então, é o seguinte, o Gil vai estar mostrando aí a página, certo? Eu não vou traduzir ela aqui, porque, tipo assim, eu não tô com minha mulher, não tem como eu traduzir. Mas tem como eu deixar o link aqui na descrição, certo? Vou estar deixando o link aí na descrição. Sobre a página que tem o pronunciamento da ministra, que é como se fosse a presidente da Nova Zelândia, certo? Então vou estar falando um pouquinho para vocês, vou estar mostrando aqui no celular do Gil e vou deixar o link na descrição. Mas é bom que você fique aí assistindo até o finalzinho para você entender o que, que a gente pensa sobre. Porque a gente está vivendo aqui na Nova Zelândia a realidade, diferente de outros que estão aí no Ceará tentando imaginar, tentando tipo criar uma situação onde tem eles mesmos, as pessoas, as respostas. Então, já que a gente tá vivendo aqui na Nova Zelândia, nada mais nada menos a gente dá o que a gente tá vendo aqui ao vivo, né? Então, Gil, mostra aí, doido. Pera aí, rapaziada, o Gil, ele é efeito tartaruga. Você fala agora, tem que tá cobrando. Não sei se é isso. Nem sei, olha aí, se amo. Tu tá em inglês, cara, nós somos analfabetos. Rapaziada, eu acho que é esse, entendeu? Pera aí.
Se a câmera tiver meio distorcida, as coisas tiverem meio distorcidas, é isso. Tô aqui com o celular do Gil, né não, Gil? É. Menino Gil, ação, botando pra descer, João Bandeira junto, diga lá. Menino Gil é estourado, rapaziada. Rapaziada. Quer que eu fale? Você vai falar? É o seguinte, eu vou mostrar, essa é a página aqui, certo? Esse link aqui que vai dar acesso a essa página aqui, que você pode traduzir de onde você estiver no mundo aí. Vai estar na descrição do canal, certo? Mas é bom escutar o que o Gil tem pra dizer aí. Fala aí, Gil. Não, tá dizendo aqui que dia 12 a ministra vai dizer se abre ou não os portão. Dia 12 de quando? Dia 12 desse mês. Dia 12 desse mês. Agosto. Hoje é que mês, hoje? Agosto. A gente tá em agosto. Nós estamos em dia 3 de agosto aqui na Nova Zelândia. Então vai ser dia 12, mais ou menos daqui uma semana e meia. Dia 12 é... acho que daqui a uns 7, 8 dias. 10 dias, né? Que uns 10 dias. Duas semanas. Então daqui uns 10 dias a ministra vai se pronunciar em ao vivo dizendo se vai abrir as fronteiras ou não. Se vai ou racha agora. Se vai ou racha. Rapaziada... dia 12 agora, como o Gil tá dizendo, desse mês, a gente tá no mês 3, ou no dia 3, certo? Qual é esse mês que a gente tá, Gil? 3, hoje é 3. Agosto. Agosto, a gente tá no mês de agosto, certo? E dia 12, dia 12? Ela ou dia 13? Ela vai dar essa... dia 12, né? Então, dia 12, a ministra vai estar se pronunciando aqui. Dia 12, eu vou ver se eu gravo um pouquinho aqui do pronunciamento dela, eu vou ver qual é mais ou menos o tempo. Mas de antemão, já tô trazendo aqui pra vocês. Eu acho que eu sou o primeiro YouTube que deve estar trazendo. Eu vou estar trazendo aqui pra vocês, já dizendo que se de onde você estiver, você quiser ficar antenado, entrar nesse mesmo site, ou tentar conectar outros sites aí na Nova Zelândia, outras emissoras de TV, pra dia 12 você estar presente também, de onde você estiver pra estar assistindo. Tá? A ministra vai estar se pronunciando aí sobre a abertura da casa. As portas da casa. Então, rapaziada, sobre o que eu penso, será que vai abrir? Vai, na minha opinião. Eu acho que não. Eu vou dar a minha opinião e tu vai dar a tua. Primeiro, eu acho que a Nova Zelândia vai abrir porque todo o país ele funciona do turismo, certo? Vamos pensar, vamos raciocinar que 2 mais 2 é 4. Vamos raciocinar inteligente. Então, todo país ele precisa do turismo, do dinheiro que os estrangeiros traz para dentro do país, certo? Segundo, a gente sabe que a vacina do coronavírus, ela tá aí. Estados Unidos está aplicando, Canadá está aplicando, Brasil está aplicando. Não aplicou todo, mas aplicou uma boa parte. O que, que eu, na minha opinião, penso? Nova Zelândia vai abrir, sim, para quem é vacinado. Na sua opinião, né, Rafa? Na minha opinião, vai abrir sim. Se ela já tá se pronunciando, é porque o governo já tem um plano. Porque ela não vai se pronunciar pra dizer ou não. Entendeu? O governo não vai dizer, eu vou me pronunciar pra dizer que eu não vou continuar a abrir. É só simplesmente não abrir. Entendeu? Se ela tá se pronunciando, é porque tem um plano. Se tem um plano, é porque vai abrir. Se vai abrir, vão abrir pra aquelas pessoas que têm já a vacina. Se você tá no Brasil, você tem que ter as duas vacinas e um comprovantezinho que você tomou as vacinas. Daí você vai poder entrar dentro do país, tá entendendo? Sem tá precisando passar pela quarentena. Tá entendendo? Você vai entrar normal. Tá entendendo? Mas, Rafael, pra aquelas pessoas que não tem a vacina, mano, pras pessoas que não tem a vacina, vai ter que correr atrás. Porque é isso que os países vão começar a pedir, na minha opinião. Porque, tipo assim, dinheiro todo mundo precisa. Até os caras que são ricos, eles precisam de dinheiro. Porque se for usar só da riqueza, um dia vai acabar. Entendeu? Então, os caras são inteligentes. Já pensam no futuro antes de acabar. Então, ele já trabalha agora para estender mais o futuro. Mas, Gil, fala aí a tua opinião, que tu disse que acha que não. Fala aí. Eu acho que não, mas eu já mudei de ideia porque eu lembro daquilo que você falou. Só vai entrar quem tiver as duas vacinas. As duas vacinas. Porque assim, como é que o governo vai continuar, certo, rapaziada? Como é que o governo vai continuar com as portas fechadas se já foi investido bilhões em vacina? Não tem razão. É a mesma coisa de eu ter um carro com quatro rodas
e querer andar só com três porque um pneu furou. Vou tirar um pneu e vou deixar sem. Investimento, eu tenho três amigos que pagaram escola há 2 anos atrás aqui, já pagaram. Pois é, o Gil, já tem amigos que já pagaram há 2 anos atrás escola aqui. Então já estão com tudo esquematizado pra poder vir. Mas tipo, o que o governo vai fazer, que é o que eu penso? Pedir as vacinas. É. Se tem as vacinas, não, você não entra. Tá certo, porque se qualquer merda que der, vamos dar exemplo. As vacinas, quem foi que criou foi a Índia com a China, pelo que eu acho. Entendeu? Vamos dar exemplo. A Índia com a China criou as vacinas e distribuiu no mundo. Beleza? Pra quem não entende, ou pra quem entende, vai saber o que é Organizações das Nações Unidas. Organizações das Nações Unidas é um governo internacional que organiza todas as nações, todos os países. Então o que eu penso? Foi gastado bilhões e bilhões com a Organização das Nações Unidas, que é o Narinesh, para fazer as vacinas. Pessoas que tiveram a vacina entraram em um país e mesmo com a vacina compartilharam o coronavírus. Vamos dar exemplo. Nova Zelândia abriu as portas, chegou as pessoas com vacina, mesmo assim trouxeram o coronavírus. Quem vai pagar essa conta? A China e a Índia, junto com a Narinesh, porque eles gastaram bilhões para garantir que as pessoas estão salvas com a vacina. Nova Zelândia abriu as portas, não teve culpa de abrir as portas para quem estava tendo a vacina. Se tiver algum problema, Nova Zelândia não vai perder. Quem vai perder e ter dor de cabeça é o Narinesh. Então, por isso que eu tenho mais certeza que a Nova Zelândia vai abrir confiando nas vacinas. Entendeu? Então, é isso aí, rapaziada. Eu, menino Gil, aí na contenção, dá um alô aí, Gil. Vou finalizar aqui. Vão orar, né? A galera que é cristão aí começa a orar. Quem quer sair do Brasil, né? É, exatamente, galera. Quem quer sair do Brasil, ter uma vida boa. É. Tá entendendo? Botar um padecer, trazer a nossa gela aí. O Gil disse que tá esperando um vinhozinho ou uísque. Pra mim, só a cerveja é o bastante. Mas é nóis, rapaziada. Tamo junto, vamos ficando por aqui. É nóis, vejo vocês no próximo capítulo, no próximo vídeo. Esquece não, link tá na descrição. É nóis, tamo junto. Senta o pau aí, se inscrevendo, deixando o like, comentando, rapaziada. Tamo juntas, valeu, vejo vocês no próximo aí. Oi. Eu aprendi a ganhar perdendo.